2x0 Bahia hoje, gol de Everaldo e Cauli. Hoje eu acho que vai ser 3x0. Dois de Everton Ribeiro e um de Everaldo. Rapaz, hoje é hat-trick de Everton Ribeiro, viu? 3x0 pra, ó, matar o esporte. Se não for 6, viu, pra devolver a goleada. Bora, Bahia, minha porra, viu? Bora. Hoje é 1x0, gol de Canu. Canu, velho? 1x0, gol de Canu, foi bom, gostei. Hein? 3x0, Bahia. 2 gols de Cauli, 1 de Everaldo. 2x0, Bahia. Everton Ribeiro e Cauli. 4x1, 2 de Everaldo. Hoje o Bahia mede 3x0. Everton Ribeiro, João Lucas e Tassiano. Pra gente sair com a vitória daqui. Não é vitória não, pô. É triunfo, desgrama. É triunfo! É hoje é triunfo! Já foi, a gente vai com triunfo. Olha a Bahia! Thank you.
na Arena Fonte Nova, Bahia, 1-0 no Sport. 1-0 por quê? Porque o Sport tem goleiro. Tem um bom goleiro. Porque o Bahia jogou para fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6 talvez. Mas o Sport tem um bom goleiro que segurou as pontas atrás. E foi apenas 1-0 no primeiro tempo. Mas um jogo muito bom. O Bahia encurralou o Sport. O Bahia jogou o Sport no seu campo, claro. Sempre vai ter uma ou outra chance com o adversário, sempre vai ter uma ou outra bola boa, né? Na bola parada o Sport chegou na bola na trave, mas por enquanto é uma odisseia, né, assistir esse jogo de hoje. Voltamos já já com o placar final do jogo. Arena 29, Copa, Fábio Matheus, com 47, Fabinho Marcelo.
Ponte Nova. Bahia 2, Sport 1, com gol no último minuto. Raldinei vive 2024. Será o novo ano. 2024 será um ano de glórias, de conquistas. E digo mais, alô torcedor do Sport, vocês se safaram, viu? Porque era pra ter sido 10. Pode pagar o bicho, mesmo perdendo, pro goleiro Kaique França. Porque se não fosse goleiro, era 10. E digo mais, não é nenhum tipo de agonia, de nada não. O Bahia vai mostrar em 2024 que voltou. O gigante voltou. Bora, Bahia!